Thank you.
Nossa! Bora. Olha, e de primeira mão, meu, temos aqui um combate épico entre... Tá bom. Bora, cara, não tô gostando. A moção. Eu acho que é uma moção. Ai, quer bater demais! Ele foi comprar briga com o bicho da queda. Eita, meu! Dois camaras. Um tipo. Dois camaras. Um tipo.
Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, ele quer me matar. Socorro, de novo, ele quer me matar. Ele quer muito pegar um pedaço de mim. Ai! Eu preciso ficar muito lá dentro. Eita, matou nada, viu? Troço desses. O carro é mais rápido. Tchau. Aí, amiguinho. Vambora. Ele pelo menos é amigo. Opa. Mas esse eu também não lembro porque era. Eu acho que é do Espinossauro. Do Espinossauro. O bicho me acertou.
acho que ele nem queria me acertar, tipo, eu só vou apertar ele primeiro, mas acho que ele é meio... É malvado! Ah não, de novo não. Não, o que esse bicho tem comigo? Olha isso, ele tem hora. Olha, ele tá me